ponto de vista do ICMS, a gente deve derrubar o ICMS de 17 para algo em torno de 11,75. São patamares bastante competitivos. Com esse patamar, nós pararemos de acumular crédito. Portanto, a conta não cresce mais. E, portanto, se tratará agora de equacionar o pagamento da conta passada. A contrapartida que eu espero, que já está acontecendo, por exemplo, na Oxiteno, são novos investimentos, o aumento, já que agora a Petrobras é sócia da Braskem, a minha expectativa é que eles aumentem a sinergia com a refinaria e, portanto, possam dar ganho de produtividade e alavancar mais ainda o polo.